Fala galera do YouTube, mais um vídeo aqui no canal. Ixi boy, eu tô trazendo a vocês do Five Nights at Freddy's 2, a continuação. Vamos lá. 12 horas da manhã aqui. Going on, we may have had to close for a few days. I went to emphasize though that it's
Bem no finalzinho, galera. Se vocês tenham gostado do vídeo, deixe o like, se inscreva e fui!